Salve, salve, tricolores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E pra você que é novo, se inscreva aqui embaixo, deixe o seu like e ative o sininho de notificação pra você não perder nenhuma novidade que sai nos vídeos diários com todas as atualizações do São Paulo Futebol Clube. Também peço pra você me seguir no Instagram, AlemãoSPFC. Lá a gente troca uma ideia mais próxima sobre futebol e também sobre o nosso tricolor. E agora, sem enrolação, vamos pro vídeo de hoje e já desejando para todo mundo que está me assistindo uma boa terça-feira, que Deus abençoe o dia de vocês, São Paulinos e São Paulinas, início de mais uma semana aí, semana importantíssima até porque tem Copa do Brasil, né? São Paulo e Juventude, o jogo é amanhã às 7h30, né? Às 19h30 da noite, pela terceira fase da Copa do Brasil, jogo de ida lá no Alfredo Jaconi, né? O jogo de ida fora de casa lá no Rio Grande do Sul contra a equipe do Juventude, que é uma equipe chata, uma equipe difícil de enfrentar, né? Uma equipe de Série A, não à toa, né? Mas a gente imagina, né? Se Deus quiser que São Paulo passe para a próxima fase, né? A próxima fase que é as oitavas de final já, né? O São Paulo já está passo a passo aí na Copa do Brasil, caso avance nesta fase, se classifica para as oitavas de final. E por isso vai fazer o São Paulo mudar um pouquinho o planejamento, né? Vocês que me acompanham diariamente sabem que eu já trouxe a informação para vocês que o Rogério Ceni está priorizando o Campeonato Brasileiro, né? A vaga pela Libertadores pelo Campeonato Brasileiro, né? E por isso o Rogério Ceni está fazendo um rodízio no elenco, priorizando o campeonato e, obviamente, a Sul-Americana colocando um time na cabeça dele alternativo. Mas a premiação da Copa do Brasil vai fazer o Rogério Ceni mudar um pouquinho a chavinha aí e fazer com que o São Paulo não faça tanto rodízio na competição. Sabe por quê? Caso o São Paulo se classifique, o São Paulo acumula mais 3 milhões de reais. Já foram acumulados aí quase 5, né? E caso passe desta terceira fase para as oitavas, acumula mais 3 milhões. E por isso nós podemos ter um time aí não muito diferente do que entrou em campo contra a equipe do Flamengo, do que na cabeça do Rogério Ceni é o time titular. Eu faria mudanças, obviamente não entraria com o Léo Pelé no time titular, colocaria o Arboleda. Eu não entraria com o Igor Gomes, não entraria com o Éder. Alisson, para mim, também não seria titular absoluto, como é na cabeça do Rogério Ceni. Colocaria o Rigoni, uma fase, né? Mas Luciano, obviamente, não sairia de maneira alguma do time, né? Algumas mudanças, né? Mas eu não sou o treinador, é o Rogério Ceni. O meu papel aqui é apenas trazer a informação e trazendo aqui para vocês de que a Copa do Brasil não terá tanto rodízio assim por conta da premiação. É um torneio muito importante no quesito esportivo, é um troféu que o São Paulo não tem na galeria, mas a premiação é importantíssima. Você que está me assistindo, você acha que o São Paulo se classifica pelo Juventude para a próxima fase, né, as oitavas de final da Copa do Brasil? Como que você vê aí, como que está a expectativa para esta competição, né? Nos últimos anos aí sofremos eliminações amargas. Os últimos dois aí, Fortaleza, Grêmio, realmente, eliminações que doeram, né? A gente espera que esse ano o São Paulo consiga levantar esse troféu, porque caso o São Paulo, desde a primeira fase, seja campeão, a Copa do Brasil vai nos dar cerca de 70 milhões de reais. É muito dinheiro para uma competição, né, galera? Então, é uma competição que não pode realmente ser deixada de escanteio, e aí eu concordo, né? Tem que dar prioridade também, porque é uma questão, assim, realmente muito importante. Amanhã eu vou estar trazendo o pré-jogo, todas as novidades para vocês, e aí eu vou querer saber a opinião, como que vocês entrariam com o time do São Paulo para jogar aí, toda a provável escalação, palpite, tudo aí vai ficar pro vídeo de amanhã, tá bom? São Paulo que se reapresentou e continuou treinando normalmente, né, após a derrota contra o Flamengo lá no Rio de Janeiro, voltamos para São Paulo, a delegação já começou o trabalho e iniciou a preparação para esta fase da Copa do Brasil com uma novidade, né? Nós podemos ter o volante Luan de volta ao time titular, né? Ele treinou e pode ser o provável titular como o primeiro volante no lugar do Pablo Maia, que fez uma partida muito abaixo contra a equipe do Flamengo. Podemos ter o Luan contra a equipe do Juventude. Para você, vamos supor que você é o treinador do São Paulo. Quem é o titular? Pablo Maia ou Luan? Para mim, com todo respeito a Pablo Maia, respeito muito ao que ele está fazendo aí, mas gostaria que o Luan fosse titular contra a equipe do Juventude. Peço mais uma vez para você deixar o seu comentário, né? E ainda falando sobre volante, um assunto muito comentado, muito perguntado para mim nos últimos dias é o Gabriel Neves. A galera, e aí, Alemão? E o Gabriel Neves? Galera, eu também faço essa pergunta para os bastidores do São Paulo. E o Gabriel Neves, né? Ele que chegou em agosto do ano passado com muita expectativa da diretoria, da torcida. Eu estive no desembarque dele, inclusive, consegui tirar uma foto com ele, consegui falar com ele. Realmente uma expectativa muito grande que até o momento não vem correspondendo
a expectativa. Para vocês terem uma noção, este ano de 2022, o São Paulo jogou 22 partidas e o Gabriel Neves participou de apenas 6 e sequer ele era titular em todas delas, né? Então, de 6 partidas de 22, não tendo se lesionado, não tendo ficado suspenso, é realmente preocupante. Outra informação preocupante, nos últimos 3 jogos ele sequer ficou no banco de reservas e, como eu falei, não estava machucado, não estava suspenso, foi a opção realmente do treinador. O jogador sequer ficou no banco de reserva contra Atlético Paranaense, Everton e também o Flamengo, né? 2 partidas do Brasileirão e 1 da Sul-Americana. Então, realmente preocupante. O jogador está emprestado até o final do ano. Lembrando que ele tem 24 anos. Se o São Paulo quiser adquirir aí, mas realmente o São Paulo não pensa em ficar com o Gabriel Neves. E o jogador uruguaio está de saída do clube caso esta situação não mude. Tem que colocar o Gabriel Neves pra jogar, mas galera, não sou eu que escalo. Infelizmente, não sou eu que escalo. No meu time, ele não seria titular, mas, obviamente, eu daria muito mais oportunidades, né, realmente em relação aí ao que ele vem tendo, né? Mas quero saber a opinião de vocês agora, sabendo, né, que o Gabriel Neves provavelmente não fica no São Paulo. São Paulo não vai adquirir o direito de compra do volante uruguaio do Nacional. Beleza, galera? Vamos trocar de estrangeiro agora, né? E vamos trocar de posição também. Vamos falar agora sobre Jonathan Calleri, né? Ele que é totalmente o inverso do Gabriel Neves. Titular absoluto, querido pela torcida. Não que o Gabriel Neves não seja, né? Mas ele realmente tem uma idolatria com o São Paulo. Tem uma identidade com essa camisa aqui que é realmente uma coisa absurda. O Calleri não deu certo em nenhum outro lugar assim como ele dá no São Paulo. Realmente é um absurdo a conexão. O Calleri nasceu para jogar no São Paulo, assim como na minha opinião, o Luciano também nasceu para jogar no São Paulo. Mas falando especificamente do Calleri, né? Ele que é o artilheiro isolado do São Paulo na temporada, está aí com a marca de 12 gols, né? Depois de ter marcado contra o Flamengo, 12 gols na temporada apenas iniciando, né? Só 2 rodadas do Brasileirão, primeira fase da Sul-Americana, né? Fase de grupos, terceira fase da Copa do Brasil, né? Se Deus quiser, a gente vai chegar bem mais na frente. E o Calleri já está com a marca de 12 gols, realmente um absurdo. Mas o curioso é que desses 12 gols faz valer muito a música "Toca no Calleri que é gol". Sabe por quê? Porque desses 12, 11 foram marcados apenas por um toque, né? A bola chega no Calleri e de primeira ele já guarda. Não importa se é de cabeça, se é de direita, se é de esquerda, se é de joelho, de costa, de ombro. A bola bate no homem e vai pro gol. Não importa da maneira que seja. Apenas um toque, né? Apenas toque nele que ele faz o gol, né? Apenas um desses gols ele dominou e finalizou, que foi na primeira fase em que o São Paulo venceu o Corinthians por 1-0, né? Então, realmente impressionante essa marca. De primeira, o Calleri faz quase todos os gols, praticamente todos, apenas um ele dominou e finalizou. Realmente muito impressionante essa marca. E se Deus quiser, vai continuar muito, né? A gente espera muitos e mais muitos gols do Jonathan Calleri nesta temporada, né? A gente vai falar um pouquinho de janela de transferências agora. Só 2 informações para vocês aqui. Vamos falar de um centroavante também que já vestiu as cores do São Paulo e que muita gente está perguntando a situação. Vamos falar sobre Allan Kardec, né? Ele que estava na China, teve o seu contrato rescindido, galera. E ele ficou 5 meses sem receber, acionou a FIFA e está com o seu contrato rescindido e já deu uma declaração: quero voltar ao Brasil. Para quem não se lembra, né? O Kardec jogou no São Paulo, jogou no Palmeiras, jogou no Vasco. Também era um jogador que, na minha opinião, faz muitos gols. É um jogador que, na minha opinião, não é daqueles mais qualificados, né? Mas centroavante é centroavante, né? O principal papel dele é botar a bola nas redes e, para mim, o Kardec sabe fazer isso. Mas hoje, justamente pelo Calleri, eu não trazia o Kardec, até porque é um jogador aí que vai vir com salário alto e um jogador aí também com um pouco mais de idade, né? Muita bagagem aí jogando não só no futebol chinês, tá bom, galera? Então, minha opinião, eu não traria o Allan Kardec para o São Paulo. Mas, como o meu papel é trazer a informação, quero saber a sua, se você acha uma boa a contratação do Allan Kardec. Lembrando que seria sem custos, né? O jogador está com o contrato vencido aí, sem nenhum clube na janela de transferências. Outro nome que está movimentando muito os times brasileiros, né? Os times da Série A, é o João Gomes, volante do Flamengo, que contra o São Paulo agora jogou muita bola. O moleque não foge de dividida, o moleque não foge de briga, joga muita bola esse João Gomes. E ó, deu uma linda assistência pro Isla no segundo gol, né? Ele abriu a jogada todinha, deu um 3 dedos lá, o Isla fez o drible e marcou um golaço, né? Muitos clubes do futebol brasileiro ficaram de olho na situação do João Gomes, porque ele não tinha renovado o seu contrato com o Flamengo, né? Mas o
Flamengo rapidamente já iniciou as conversas para a renovação, né? Fortaleza, Santos, Bragantino, Botafogo, São Paulo, tava todo mundo de olho no volante, mas como eu falei, o Flamengo aí já iniciou conversas pela renovação de contrato do moleque, que para mim, na minha opinião, só sai para a Europa. O que joga esse moleque aí, ele e o Danilo, para mim, são um dos principais volantes aí desta nova geração no futebol brasileiro e com certeza vai brilhar na Europa, vai vestir a camisa da seleção brasileira, porque os moleques estão jogando muito, não tem como fugir. Beleza, galera? Então, só para trazer essa informação aí, São Paulo sim estava de olho, mas assim como São Paulo, Fortaleza, Bragantino, Santos, Botafogo, né, clubes aí que estavam interessados na contratação do João Gomes, além do Flamengo já ter iniciado a conversa para a renovação contratual. Beleza, galera? Então, ó, amanhã, como prometido, trago o pré-jogo especial para vocês com todas as novidades sobre Copa do Brasil, escalação, palpite, tudo para você ficar por dentro das principais notícias, beleza? Eu vou ficando por aqui, mas ó, se você gosta do nosso trabalho, se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho, todas essas burocracias aí do YouTube para você ficar por dentro de todas as novidades, beleza? Fiquem com Deus, um abraço, valeu!